aquilo. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe. Conselho, galera, nunca bote mapa na ranqueada, galera. Primeiro, porque você não é pirata. Segundo, é porque cai muito longe, galera. Bom, galera, bom, começar o vídeo, let's go. Fala, galera do YouTube, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, joga aquela ranqueada insana, e falar um assunto com vocês, galera. Um assunto que tá me mordendo muito, galera. Eu sei que assunto não morde, mas infelizmente hoje tá me mordendo. Free Fire nas próximas atualizações vai rodar aviso no seu celular. E já tá rodando cagado, galera. Como é que vai rodar aviso? Infelizmente é isso que eu tenho pra dizer, que não vai mais rodar aviso Free Fire. Nenhum celular ruim, galera. Nem um GHz, celular, etc, galera. Porque na moral, se você olhar de um tempo pra cá antigamente, galera, Free Fire rodava vizinho, galera. Mas e agora, galera? E agora, mano? E agora, mano? E agora? Olha um cara quanto. Ah, chega de brincadeira. Deixa eu esperar essa anta passar uma aqui. Como você é uma anta? Eita, preuga. Mandou tripato. Bota a cara de novo aí pra você ver. Pra você ver que eu não sou aquele cara que tu matou. Sou o pro player do J1, galera. Bota a cara, platina. Aliás, eu não sei se é pratina. Mano, tá chovendo combate 3, velho. Tá chovendo, mano. Se fosse hambúrguer, pelo menos. Que piada merda. Mas é esse assunto que eu quero falar com vocês, galera. Enquanto eu tento matar esse sangue, eu vou falar com vocês. É que o Free Fire, galera, a Garena só tá precisando de dinheiro, galera. Mano, o servidor tá ruim. Tá cheio de hackers. Tá estragando o jogo. Que, na minha opinião, tá estragando mesmo, galera. Não é de vocês. Tá estragando o jogo, galera. Tá estragando, meu Deus do céu, galera. Antigamente você chegava da escola, de buenas, querendo pegar aquele frisão. Mano, eu vou pegar esse pobre coelho, esse cara não vai me atirar. Certo? Você não vai me atirar. Vou pegar esse coelho aqui, doidão. E vou chegar esse cara. Já chega. E eu quero falar isso. Antigamente você botava no gráfico padrão, galera. Mas e agora? Você botando suave e trava, mano. Eu quero falar sobre isso, galera. Free Fire, fala a verdade, gente. Nossa, Free Fire só é uma febre no mundo. No Brasil também, sei lá. Porque roda em celular ruim, galera. Querendo ou não, isso é fato. Isso é verdade, mano. Isso é verdade. E também, galera, querendo ou não, AK é ruim sem colônia, na moral. Isso é fato. Meu celular tá travando, galera. Se vocês olharem os vídeos dos youtubers que tem o celular ruim, tipo o Rato, o Fábio. Se você olhar o primeiro vídeo dele, rodava de boa, mano. Mas e agora? E agora, a pergunta é essa. Opa. Silenciadora. A pergunta que não quer calar é essa, galera. E pergunta a Fapa, não querer calar, mano. Nossa, tô falando merda hoje. A pergunta é essa, galera, mano. Enquanto eu jogo aquela. Eu jogo essa ranqueada de cena mentira, só falando com vocês. Volto na hora da trocação. Cara, mano, os caras estão mais camperino, galera. Pior, galera, que eu tô desistindo de jogar essa temporada. Eu acho que eu não vou focar em mestre. Na outra temporada eu até foquei mais em mestre, mas nessa não, galera. Nessa eu vou descer pra caramba. E eu não vou focar no mestre porque realmente tá muito difícil jogar no meu celular, galera. Tá muito difícil.
F4. Opa, já vi uma outra ali. Será? Não sei se eu vi não, hein, galera. Eu vi um rabisquinho dela. Opa, minha manta. Nós vai avançando assim, galera. Patina, cadê você? Vou te pegar. Subir pra pé. Aparece, aparece, aparece. Olha. Ah, a mira tá ruim, galera. Mira tá ruim. Não vou achar esse bicho porque, meu Deus do céu, Deus, eu não sei onde eu quero. Deu 10 dano no bicho. Ah, mano, tá enriquecendo. Na hora que eu der um dano nele, bom, galera, eu vou avançar. Ele já tá. Bom, tá e morreu, galera. Morreu igual a bosta. Propeio do JT1 em ação. Vamos ver o colete que ele tava, porque eu tava tirando 7 de dano, galera. Minha escada de bipod, galera. Meu Deus. Ah, Cristo Senhor, esse Free Fire que não roda aviso no meu celular. Garena desgraçada, só pensa em dinheiro. Mano, quem acha que eu me deu aí, cara? Pelo menos me trouxe.